Bom dia, sétimo ano. Eu sou o professor Ed Joel, e hoje a gente vai falar um pouquinho sobre ecossistemas brasileiros, matéria de ciências. Vai ser muito interessante porque vocês acabaram de ter uma aula de coordenadas e a gente vai falar um pouquinho de mapa de coordenada também, tá? Eu quero dar as boas-vindas então a vocês, educandos, aos seus responsáveis, também aos nossos queridos colegas professores que sempre nos acompanham. Né? Lembrando que a gente aqui está aqui para dar um apoio, tá? Mas o seu professor é sempre que vai ter a palavra final, até porque ele que sabe qual é o ritmo da sua turma aí. Tá? Para acompanhar esta aula comigo e para interagir com vocês no chat, lá no estúdio está o professor Magno. Bom dia, Magno. Oi, galera, tudo bem? Espero que a gente tenha uma boa aula hoje, com uma boa interação no chat, nessa aula de ecossistemas brasileiros, né, professor? Isso aí. Muito bem, meus queridos. Eu estou falando aqui de casa, então eu peço desculpa se der algumas travadinhas aí, que eu estou um pouquinho doente, tá? E aí eu não posso sair de casa por causa disso. E eu tive um probleminha no meu computador, por isso que atrasou um pouquinho a aula, mas a gente está aí para fazer o que dá para fazer, né? E aí vamos fazer da melhor forma possível, tá bom? Muito bem, meus queridos. Quando a gente fala de ecossistema, né? Primeiro, vamos falar aí qual é a habilidade da aula de hoje, tá? A habilidade da aula de hoje é a 07, tá? É caracterizar os principais ecossistemas brasileiros quanto à paisagem, à quantidade de água, ao tipo de solo, à disponibilidade de luz solar, à temperatura, entre outros, correlacionando essas características, flora e fauna específica, tá bom? Então, lembrando, né? Flora são as plantinhas e a fauna são os animais, ok? Muito bem. O que que nós vamos fazer nessa aula? Então, nós vamos utilizar o caderno do aluno, vamos refletir, resolver atividades, interagir no chat e buscar informação, né? Fazer pesquisa, tá bom? Muito bem. Qual foi o objetivo que eu coloquei aí para esta aula? Entender os principais ecossistemas brasileiros e suas paisagens. Flora, fauna, e como suas paisagens, flora e fauna, né, estão diretamente ligados à questão geográfica específica, tá bom? Muito bem. Bom, nós vamos falar de ecossistema brasileiro, tá, ok? Vocês já conhecem, mas a gente usa algumas palavrinhas. Será que a gente sabe? Então, eu quero começar a interagir com vocês aí. Já logo de cara, a gente vai ficar uns 2 minutinhos aí na interação, e a pergunta é a seguinte: está aí no slide 7, ó. O que é ecossistema? Você conhece algum ecossistema brasileiro? Qual? Então responda essas duas perguntinhas: o que é ecossistema? E se você conhece algum sistema brasileiro? E é lógico, três, na verdade, três perguntinhas, aí né? Qual? Tá bom? 2 minutinhos, por favor. Thank you.
Pois bem, vou começar com a Isabela aqui, que escreveu Cerrado, Caatinga. O Enzo escreveu Pampas, professor Edjoel. Muito bem. Alguns colocaram aqui Pantanal, a Lara Rocha escreveu muito bem. Camila também escreveu Pampa. A definição mesmo de ecossistema, acho que a gente vai ter que trabalhar um pouquinho. Se bem que o Ok. Gabriel, ele arriscou, viu, professor Edjoel? Escreveu que o O que que ele ecossistema. falou? Ecossistema é um sistema que gera vida, né? Olha, E tudo bem. tem vários outros aqui que escreveram Cerrado, escreveram Pantanal, Pampas. Eu estou sentindo falta aqui da nossa casinha, do ecossistema que a gente vive, né? Nós vamos falar sobre isso, né, professor? Vamos, a gente vai discutir isso aí, né? Qual será o ecossistema? Porque nós, né? Gente, aqui nós estamos na cidade de São Paulo, então aqui a gente está num ecossistema. Tem regiões daqui do estado de São Paulo que é outro ecossistema, mas muitos estarão no mesmo que nosso aqui. Mas eu não vou falar agora. Gente, eu estava tentando lembrar que às vezes vocês vão ver que vai voltar, eu estou olhando para baixo, porque eu estou com o celular aqui também, olhando a participação de vocês no chat, tá? A gente olha tudo, inclusive as besteiras que alguns colocam aqui, daqui a pouco a gente vai puxar a orelha. Mas graças a Deus, a esmagadora maioria está trabalhando direitinho aqui, está tentando partilhar. E teve uma professora que colocou aqui muito bem, e eu queria falar, mas eu não consegui achar o nome dela. Daqui a pouco eu vou falar sobre o que ela falou aqui, tá? Que foi uma colaboração. Bom, então, gente, primeiro vamos definir o que é um ecossistema, tá? O ecossistema, a gente pode falar assim, que é um recorte de uma paisagem, né? Onde a gente vai observar o quê? Quais são os seres vivos que estão ali e quais são os fatores não vivos que estão ali, tá bom? E aí a professora colocou um termo aqui que é muito usado quando a gente fala isso, que são os fatores bióticos, são os seres vivos. Bio quer dizer vida, então biótico quer dizer os seres vivos. E os fatores abióticos, a quer dizer não, são os fatores não vivos, tá bom? Então, quando eu falo de ecossistema, eu estou analisando uma região, estou analisando uma localidade, e eu estou analisando também os seres vivos, que são os fatores bióticos, e os fatores não vivos, e eu vou fazer o quê? Eu vou analisar como que os seres vivos interagem com esses fatores não vivos. Tá bom? Então, por exemplo, água não é viva. Mas ela pode ter em abundância no ecossistema e pode ter em falta no outro, pode ter pouquinho, tá bom? Então é um fator não vivo. Será que esse fator vai influenciar o ser vivo que vive ali? Será que o mesmo ser vivo que vive, por exemplo, numa floresta amazônica, que chove todo dia, etc., tal, até por conta da própria dinâmica da floresta, será que vai ter ser o mesmo ser vivo que vive na Caatinga, que é um lugar, né, que a gente sabe que é bem seco, o próprio nome Caatinga, existem duas vertentes aí de estudo. Alguns dizem que quer dizer mata seca e outros dizem que quer dizer mata branca, tá? Mas é um termo que vem do tupi, né, Caatinga, tá bom? Será que o mesmo animal que vive na Caatinga vive na floresta amazônica? Pode até ter um ou outro que sim, mas, né? Então vamos lá, para começar. A gente vai ter uma figurinha aí. Coloca para mim, por favor, o slide 8. Gente, esse slide aí, ele é coloridinho assim, porque ele está mostrando o um mapa do Brasil e seus principais biomas, tá bom? Então, eu vou ter ali em cima, ó, em verde, eu vou ter a Amazônia. Depois dessa corzinha, depois da Amazônia aí, que é o rosinha, eu vou ter o Cerrado, que é um outro tipo de bioma. E depois, ou de ecossistema. E depois eu vou ter a Caatinga, tá bom? Então, vou falar primeiro desses três ecossistemas. Pode voltar para mim, por favor. Vocês viram que eu falei bioma às vezes, tá? Mas a gente está falando de ecossistema. Qual é a diferença básica? Gente, ó, tem gente aí fazendo doutorado na faculdade e que tem essa discussão ainda, tá? Mas bioma normalmente. Na maioria dos livros você vai encontrar assim, que quando você fala só dos seres vivos que vivem naquela região. Aí eu estou estudando o bioma, a floresta, os animais que vivem na floresta, tal. Mas quando eu vou falar também do solo, da água, do clima, etc., aí eu estou falando do ecossistema. Tá? Essa foi uma das definições que eu encontrei.
Mas tem livro que até confunde, que utiliza bioma e ecossistema como sinônimo. Então eu não vou entrar nessa discussão aqui, porque para o nosso nível aqui de sétima série, de sétimo ano, perdão, né, é um nível que a gente não precisa fazer essa discussão ainda. Mas vocês saibam que existe essa discussão, tá bom? É a diferença entre bioma e ecossistema. Bom, por que que eu coloquei este mapa para vocês? Né? Eu tenho ele aqui. Eu não sei se vocês conseguem ver que tem uns quadradinhos azuis aqui. Gente, isso aqui são as coordenadas que o professor Jonas estava falando na outra aula. A gente usa coordenada em mapa também, tá? Então, quem estava seguindo a outra aula vai ter menos dificuldade ainda para ver essa aqui. O professor Jonas estava mostrando a coordenada na matemática, né? O plano cartesiano, e aqui no mapa também utiliza, tá bom? E essas coordenadas têm alguns significados, tá? Bom, se a gente pegar o nosso planeta, vocês já devem ter ouvido falar que a ciência diz que o nosso planeta ele é mais ou menos uma esfera, certo? Não vou entrar na discussão que existe aí, tá? O que a ciência diz é que é uma esfera, tudo bem? Então, eu vou colocar aqui na minha lousinha, aqui, ó. Tudo bem? Uma esfera. Se eu cortar essa esfera ao meio... deixar aqui um pouquinho mais... Se eu cortar essa esfera ao meio, não está bem cortado ao meio, mas dá para entender. Se eu cortar essa esfera ao meio, tá? Eu dividi em duas metades da esfera. Como assim eu dividi em duas metades da esfera? Dois hemisférios, tá bom? Então eu vou ter aqui, ó, o hemisfério norte e o hemisfério sul, certo? Então eu vou ter hemisfério norte e hemisfério sul. Tudo bem? E quem é essa linha que corta aqui o planeta no meio? Eu chamo essa linha de Equador. A palavra Equador quer dizer aquele que divide ao meio, tá? O Equador, gente, é o nosso ponto ali latitudinal zero. Tudo bem? E aí eu vou ter os trópicos, tá bom? Vou ter os trópicos. Esses trópicos estão aí aproximadamente 23 graus, tá? Pois bem, por que que existe isso? Gente, aí é onde bate a maior incidência de raios solares. Tá? É a região tropical que a gente fala, tá bom? No meu mapinha... no meu mapinha aqui... ó, a linha do Equador está passando aqui, ó, onde está meu dedo indicador, passando aqui. Ó. Teoricamente, aqui é onde o Sol incide com maior força. Ó, aqui é o sul do Brasil e a gente está subindo para o norte. Sul e está subindo para o norte. Tudo bem? Às vezes você pode ter assistido algum desenho, né, tipo Pica-Pau, aí ele fala assim, ah, eu vou para o sul, porque está esfriando. Sabe por que ele fala isso? Porque ele está lá no hemisfério norte. Ó. O pica-pau está aqui. Então, ele tem que ir para o sul, porque para ele o sul é mais quente. Mas nós que estamos no hemisfério sul, quanto mais para o norte a gente for, mais quente é. Quanto mais para o sul a gente for, mais frio é. Porque aí a gente vai ter o polo sul lá embaixo, né? Vocês estão entendendo? Gente, por que que eu estou explicando isso para vocês? Porque isso vai determinar o tipo de ser vivo, que vai estar diretamente ligado à incidência de raios solares, vai estar ligado à região tropical, tá bom? Muito bem. Então, vamos começar aqui a observar o slide 9, por gentileza. Olha aí, ó. Aí está mostrando a parte mais norte e nordeste do nosso país, tá bom? Então, né, vocês sabem aí que uma parte importante do nosso país, que é a região norte, é onde fica quem? A floresta amazônica. Tá bom, gente? E olha só que interessante isso. Aí a gente indo lá para o slide 10, muito bem, obrigado. Olha só a foto que bonitinha aí, mostrando, olha a densidade dessa floresta. A quantidade de vegetação, né?
tem um rio ali cortando, né? A riqueza de água, etc. e tal. Tá ok? Isso está diretamente ligado com a localização ali no globo, ó. Proximidade com o Equador, né? Bastante evaporação, tá bom? Ainda tem lá mais para oeste ainda, ó. Vocês têm que entender o seguinte: quando eu estou mostrando o mapa aqui, ó, se eu for em direção ao mar aqui, eu estou indo para leste, tá bom? Se eu for para cá, eu estou indo para oeste. Então, mais para oeste aqui vai ter a Cordilheira dos Andes, né, que tem gelo lá em cima. Inclusive diz que o Rio Amazonas começa lá na Cordilheira dos Andes, tal. Então, olha a dinâmica, né, para surgir vida, para surgir a diversidade de vida que a gente chama de biodiversidade. Isso está diretamente ligado a quê? A posição no planeta, tá bom? A disponibilidade de recursos naturais, né, de fatores abióticos, tá bom? Tem ainda a questão do tipo de rocha que gerou que tipo de solo para poder determinada vegetação crescer ali ou não. Então, hoje, o objetivo principal da aula é esse, que você entenda que existem vários fatores que vão determinar por que que um ecossistema no norte do Brasil é diferente do ecossistema no sul do Brasil. Por que que algumas plantas, né, que eu plantar lá no norte do Brasil, lá na Amazônia, não vão nascer lá no Rio Grande do Sul, ou lá no Paraná, ou aqui em São Paulo, que é a região sudeste, tá bom? Essa é a primeira coisa que eu quero que vocês entendam. Está ligada à localização no planeta, à incidência de raios solares, tá bom? E à posição no continente também. Então, aqui, ó. Então, vocês estão vendo as coordenadinhas aqui, bonitinho. Depois vocês procuram um mapa bonitinho, dá para estudar a coordenada com o mapa também. Tá bom? Então, olha só, você tem aqui a região norte, né? A nossa Amazônia. Aqui começa o Cerrado, tá bom? Então, ó, se a gente for caminhar mais um pouquinho, no meu slide 12 tem uma fotinho do Cerrado aí, tá? Olha só que interessante o Cerrado, né? Tem a vegetação um pouquinho mais aberta, né? Apesar de cerrado querer dizer fechado, tá? Mas ele vai ter uma vegetação um pouquinho mais aberta e as suas árvores, né, vão ser um pouquinho mais deformadas, tá bom? Ele vai ter algumas características próprias do cerrado. Tudo bem? Então a gente viu primeiro a Amazônia, né? E agora a gente está olhando para o cerrado. Se a gente avançar mais um pouquinho, né? A gente vai ver mais ao leste. A gente vai ver o quê? A Caatinga, tá bom? Mas não tem só a Caatinga, tá? Vai ter um pouquinho de Mata Atlântica aí também, mas primeiro vamos mostrar a Caatinga. Olha só, então lá na região Nordeste, ó, a gente saiu do Norte e tá indo para o Nordeste, tá bom? Norte é uma região, Nordeste é outra região, tudo bem? Então a gente passou pela Floresta Amazônica, passou por um pouquinho de Cerrado, que era meio uma transição ali, para Caatinga, que é bem seca. Gente, Caatinga, né? Então é um nome tupi que significa mata branca ou mata seca, tá? Você encontra das duas formas em livros, tudo bem? Mas é por causa da caracterização que vocês viram na foto ali da Caatinga, tudo bem? E tudo isso está ligado ao quê? À localização geográfica, gente. À incidência solar, aos ventos que conseguem entrar aqui ou não. Né, ó, aqui a gente já está próximo do mar. Aqui na pontinha vocês vão ver que tem um negocinho verde. Se você colocar o slide aí para mim, por favor, de novo, 13, você vai ver que. Peraí, eu tenho uma figurinha aqui. Gente, ó. Eu tenho uma figurinha aqui, tá? Então, ó, aqui no cantinho você vai começar a ver uma manchinha verde. Já é Mata Atlântica, tá bom? A Mata Atlântica, ó, ela começa aqui no Nordeste. Tá? E ela avança em alguns lugares até 300 quilômetros para dentro do continente. Tudo bem? Já a gente vai falar um pouquinho mais sobre ela. Então falamos, ó, da Amazônia, do Cerrado e da Caatinga. Tudo bem? Que estão aqui mais próximo do Equador. Por isso é bem quente. Tá bom? Muito bem. Agora eu quero saber de vocês. O professor falou pra caramba, né? Falou mais que o homem da cobra.
E agora eu quero saber de vocês. Aí no slide 15, ó, a gente vai ter uma interaçãozinha, tá bom? Por quê? Então eu dei algumas justificativas, mas eu quero saber se vocês ouviram. Por que existe essa variedade de ecossistemas no Brasil? 2 minutinhos, por favor. Boa, o Ian Felipe disse que é pela temperatura. É, já a Giovana falou que é pela posição geográfica. O Richard Leon escreveu pelo clima. É, eu acho que eles entenderam aí a posição geográfica, né? É um fator determinante, professor Edjoel. E foram todas, muitas pessoas foram nessa ideia de clima, temperatura, proximidade com o mar aqui, pelo clima do ambiente, diz a Maria Eduarda. É, porque o Brasil é muito grande, respondeu aqui o Gabriel. E por aí vai, professor. Muito bem. Olha, eu estou vendo aqui que tem vale a gente falar, dizer aqui e já lembrar você, né? A gente tem falado isso várias vezes. Usa o chat de uma maneira inteligente. Vamos participar do chat e responder as questões para você aprender. Tem muita gente colocando algumas coisas que não tem nada a ver, né, com o que a gente perguntou. Isso acaba atrapalhando o seu entendimento. Essa que é a questão, né? É, exatamente, né, professor? Tem algumas pessoas que falam assim: ah, eu não aprendo com escola, com aula remota, tal. Mas será assim? Eu sei que para muitos tem dificuldade, para isso você tem seu professor também que está te ajudando aí. Mas, né, a gente tem que se esforçar também, né? Se a gente entra com o intuito de brincar, dificilmente a gente vai aprender, seja na escola presencial, seja na aula remota. A gente está aqui, gente, para dar uma força só, né? Mas é você aí com o seu esforço, tá bom? E com a ajuda do seu professor. Queridos, então, basicamente, né? O que que vai determinar aí esse ecossistema aí? Tipo de solo, a posição geográfica, tá bom? Os recursos, tipo água, etc. Tá? Então, são vários fatores. E a posição geográfica, né? A gente viu lá, a gente está subindo do Equador e está descendo para o sul do Brasil, né? Então, aí agora a gente tem no slide 16 aí um mapinha que ele vai ter a outra parte, né? Ele pega ali um pedaço da Amazônia ainda, mas você vê agora bastante cerrado, né? Que é a região mais central do Brasil, ali centro-oeste, onde fica Mato Grosso do Sul, Goiás. E você tem uma manchinha ali rosa mais clara, que é o Pantanal, tá? Que é o outro
ecossistema que muitos falaram no chat lá na primeira pergunta muito bem, né? O Pantanal, que é muito bonito, muito rico, né? E tem uma época que fica cheio de água, né? Ele tem lá a questão da cheia, tal. Tá bom? Também está ligado ali a questão dos rios que banham, etc. e tal, e a sua localização geográfica, tá? E aí a gente tem o Cerrado, né? E depois do Cerrado, a gente tem uma manchona verde. Tá bom, gente? Ó, se voltar a imagem para mim aqui, tá? Ó, a gente tem uma manchona verde aqui, certo? Gente, essa manchona verde próxima ao mar, isso aqui é a Mata Atlântica. Tá bom, gente? Por que Mata Atlântica? Porque ela vai lá de encontro lá ao Oceano Atlântico, né? Aqui onde nós estamos é a cidade de São Paulo, tá bom? A cidade de São Paulo é toda dentro da Mata Atlântica, tá? A cidade do Rio de Janeiro também é toda dentro da Mata Atlântica. Olha só como nós destruímos a Mata Atlântica, né? Quem conhece a Serra do Mar, era para tudo aqui ser igual à Serra do Mar lá, mas não é, porque por questões econômicas, etc., tal, aqui ficou muito populoso, tá? Se a gente avançar para dentro do estado de São Paulo, a gente vai ver Cerrado, né? O estado de Minas Gerais também tem um pouco de Cerrado, tá bom? E por último, a gente vai falar um pouquinho da região sul, tá? Vocês vão ver aí no slide 18 que a região sul vai ter bastante Mata Atlântica, né? Era para ser, ó, o Paraná mesmo está dentro, todinho dentro da Mata Atlântica, olha que legal, né? E depois, lá embaixo, no Rio Grande do Sul, a gente vai ter o famoso Pampa, ou os Campos Sulinos, tá bom? Que são aqueles campos mais abertos, acho que está no slide 21, tá bom? Isso, slide 21 aí, você tem os Campos Sulinos, tá bom? E só para vocês lembrarem, né, no slide 19 tem uma fotinho da Mata Atlântica. No slide 19, por favor. No slide 19 tem uma fotinha, isso. Olha aí a diferença, né? Do Pampa para a Mata Atlântica. Por que que o Pampa é daquele jeito, né? Por causa do clima ali, é mais difícil você ter uma vegetação dessa forma, aquele clima mais frio e seco, né? Que a gente ouve falar, né? Eu nunca fui, mas a gente ouve falar bastante. Tudo bem, meus queridos? Agora eu quero saber de você, tá bom? Quero saber de você aí, ó, no slide 22, tá? Você sabe qual é o ecossistema na cidade que você mora? Quero saber se você sabe. Ah, não adianta falar, ah, agora aqui é cheio de prédio. Não, São Paulo é cheio de prédio, mas ele está dentro da Mata Atlântica. Tá aqui a cidade de São Paulo. Eu quero saber a sua cidade aí. Você coloca assim o nome da cidade e fala para mim qual é o ecossistema que ela está inserida, tá bom? 2 minutinhos. Thank you.
Salve aí para Maiara, escreveu de Guarulhos, está na Mata Atlântica. A mesma coisa Perfeito. escreveu também a Raíssa, Mata Atlântica, mas não escreveu a região, professor. O José Luiz escreveu Itupeva, Mata Atlântica. Predominantemente, o estado de São Paulo parece que pelo chat aqui dos alunos escreveu que está na Mata Atlântica, né? É Muito como bem. bem disse o professor Edjoel. A predominância é essa. Tem um professor que escreveu anteriormente, professor Edjoel, sobre a araucária que a gente não comentou nada. Mas a gente não comentou muito sobre vegetação mesmo, né? Mas voltando É aí ao verdade. chat dessa pergunta, predominantemente escreveram Mata Atlântica, professor. Ok, perfeito. Pessoal, então assim, a araucária é conhecida até como pinheiro do Paraná, né? É uma árvore que normalmente ela vai dar em regiões frias ou de grande altitude, tá bom? E ela é aí um dos marcadores aí de determinadas temperaturas ou altitudes, tá bom? Talvez por isso o professor tenha feito esse comentário, tá? Então lá no sul é mais comum, no Paraná, tal. Mas aqui em São Paulo a gente encontra. Eu mesmo estou na cidade de São Paulo, num bairro chamado Itaim Paulista, que é bem periférico, e a gente encontra araucária aqui, porque aqui é bem alto. Tá? Aqui da minha casa, qualquer lugar que eu venho, eu tenho que subir muito, né? Eu falo até que se inundar São Paulo, minha casa vai ser a última a encher, porque não tem como. É só subida para minha casa. Para eu sair da minha casa, é só descida. Para eu voltar, é só subida. Então, eu estou num bairro chamado Jardim Camargo Novo. E é assim, a gente está bem no alto. Eu lembro que tinha araucária, que aqui, infelizmente, desmataram tudo. Mas eu, como nasci aqui, eu lembro que tinha araucária. Tá bom? Então depende muito da altitude, principalmente, né? Aí a gente vai ter determinadas vegetações ou não. Tá ok? Professor, o Pedro Henrique escreveu Bauru, Cerrado. Você quer fazer algum comentário a respeito, não? Então, na verdade, eu não tenho certeza se é Cerrado ou Jabauru, tá? Mas se ele falou, ele mora lá, né? Se algum professor quiser colocar aqui, eu vi mais alguns Cerrado aqui também, só que muitos não colocaram o nome da cidade. Agora eu tenho a certeza que eu vi um aqui que infelizmente eu não vou lembrar o nome, que é de Santo André e colocou Pantanal. Aí não é, tá? Pantanal é no Mato Grosso. Pode ser que ele estava fazendo uma piada, ou pode ser que tinha o um bairro lá Pantanal, porque aqui perto da minha casa tem um bairro Pantanal que alaga e tal. Mas é Mata Atlântica, tá bom? Meus queridos, a gente está caminhando para o final da aula. Eu quero dizer para vocês o seguinte: tarefa para casa, tá? Vocês têm aí a página 13 do caderno. Lá você vai ter uma atividade para você fazer individualmente. Lá está pedindo fazer em grupo, mas faça individualmente e depois compartilhe com seus colegas, tá bom? Bom, o que que nós fizemos nessa aula aqui, né? Dá um resumão aqui no slide 24. Então, a gente pode definir que a Amazônia, Caatinga, Cerrado, Mata Atlântica, Pantanal e Pampa são ecossistemas brasileiros. E suas diferenças em relação aos tipos de seres vivos estão relacionadas diretamente aos respectivos climas. Esses, por suas vezes, estão ligados às suas localizações no planeta e com a incidência de sol, entre outros fatores. Então, é só para você começar a entender, né, que vários fatores vão trazer essa influência aí para eu não ter o mesmo ser vivo em todo lugar, não ter o mesmo ecossistema em todo lugar. Gente, agradeço muito, tá? Qualquer dúvida aí, você tem o seu professor aí que é muito competente para ajudar você nas suas dúvidas. Vou passar aí para o professor Magno para as considerações finais dele. Tchau, gente. Galera, agradeço aí a participação de todos e até a próxima. A escola pode estar distante, mas as aulas não. Por isso, o governo de São Paulo criou um aplicativo online de aulas com chats para todos os estudantes da rede pública de ensino durante a quarentena. O acesso à internet é gratuito e você ainda pode assistir às aulas ao vivo nos canais digitais da TV Cultura. Baixe o aplicativo e estude.